E aí pessoal, beleza? Como fazer um suporte para colocar ali para a corrente não bater? Aqui, para colocar aqui, ó. A corrente não bater no quadro, ó. Você vai andar, né, muito bacana, fica batendo, fica ruim. Então eu vou ensinar vocês hoje como fazer um suporte. Eu já fiz, já usei e deu certo. No meu caso aqui, eu usei uma mangueira de fogão que vai no botijão ali, mangueira velha. Ou então você pode usar a mangueira da máquina também, sua que estragou, aquele rabicho da máquina, que também dá. Aliás, essa aqui, né, é de um rabicho de uma máquina, tá bom? Então, você quer de fogão, mas não é não. Tá bom? Um rabicho de uma máquina. Aí, vocês vão medir. Aqui eu medi aqui mais ou menos do início até mais ou menos aqui. Próximo onde encerra aqui a... Tá vendo aqui? A roda. Ali, mais ou menos onde encerra a roda. Do início aqui. Aí aqui deixa eu virar aqui. Ok. Aí aqui com um spray, né, preto, vocês vão pintar essa mangueira, né, e depois vão cortar ela, vendo aqui, ó, vão cortar ela aqui uma parte só, tá vendo aqui, ó, tá vendo? Fazer um corte aqui para abrir, para encaixar, tá vendo? Aqui. E vão chanfrar as pontas aqui, ó, aqui e aqui, chanfrar assim, ó. Agora vamos colocar lá na bike. Então vocês vão encaixar primeiro a ponta aqui. Ó, tá vendo? Encaixou aqui. Encaixar, é fácil encaixar. Ok. Encaixou. Certinho. Encaixou certinho. Agora eu vou vir com um enforca gato. Vou colocar aqui e um aqui. Ou então, né, abraçadeira de nylon, como prefere ser chamado. Vou apertar a abraçadeira aqui, que era de nylon. Pessoal, terminamos. Ficou bom, tá? Ó. Tranquilo, ok? Ou então, né, abraçadeira de nylon, como prefere ser chamado. Vou apertar a abraçadeira aqui, que era de nylon. Pessoal, terminamos. Ficou bom, tá? Ó. Tranquilo, ok?